paixão. Você já fez morada dentro do meu coração. Cuida de mim, meu amor. Cuida pra não me perder, porque eu te amo demais. Mas não me faça sofrer. Olá amigos, vamos a mais uma videoaula. Hoje estou trazendo para vocês a videoaula da música Cuida de Mim, Meu Amor, música aí do cantor Valdir Passa, né? Uma música bem legal para aprender, música legal para bailão, ok? Então vamos à videoaula de hoje. E a videoaula desta música, então, feita aqui no tom de Ré, né? Começa aqui, ó, começando aqui. E aí repete novamente, né? Então, bem simples. Notas da mão esquerda, né? Pegou Ré, ó. Sol. Lá. Bem simples também, né? Só pegar ali que fica ok, tá bom? É, três notinhas, essas músicas são tudo fácil assim para aprender a tocar bem legal, ok? Então, esta é a videoaula de hoje.